No último encontro de roedores, eu acabei adotando dois camundongos de pessoas diferentes. Foi a Tsunade, da minha amiga Júlia, porque ela tinha comprado essa mocinha aqui achando que era uma Twister. E na verdade era um ratinho de laboratório. E ela tinha colocado junto com um Twister e de repente ela descobriu que a fêmea não crescia porque era um camundongo. Aí ela me deu. E o machinho é o Calife, que. Que aconteceu bem parecido. Eu também peguei ele de doação. Ele também, ele tava vivendo. Ele é meio estressadinho. Ó, ele pula. Nunca vi hairless pular. Se pula. Ele tava vivendo com alguns twisters que estavam criando ele como se fosse um twister também, na gaiola dos granjes. Só que, gente, é perigoso porque o twister, ele come o camundongo. Então, um dia, os ratões podiam simplesmente acordar e decidir comer essa coisinha aqui. Aí a dona dele resolveu doar ele, já que ele ia ser pet. Ela doou ele. Eu fiquei com receio de juntar ele com meus outros machos, porque ele é hairless e se os outros mordessem ele, machuca muito. Eu fiquei com medo dele apanhar. E como a dona bonita aqui, Tsunade, vem cá, filha, pegar pelo rabinho ela, porque ela não posso mexer muito com ela. A dona bonita Tsunade aqui entrou em pânico quando eu botei ela com as fêmeas. Vem cá, mamãe. Isso. Entrou em pânico, gritava, mamãe, gritava. Parecia que as outras iam comer ela. Muito nervosa, porque essa aqui estava vivendo sozinha, ela não estava vivendo com nenhum outro camundongo. Então ela estava muito nervosa. Eu resolvi. Ela gostou do Calife. Eu deixei os dois juntos, eles viraram um casal. E agora, olha o tamanho do bucho dessa moça. Vem cá, minha filha, não foge. Tá grávida. E eu tô na esperança que nasça algum hairlesszinho deles. Que agora eles são um casalzinho. Já que eu fiquei com medo de juntar ele com os machos e ela ficou com medo das fêmeas matarem ela, ficou gritando. Tadinha, gente, ela se agarrava no teto da gaiola e ficava gritando: não me batem. E as outras nem quiseram brigar com ela, era só medo dela mesmo, ela é medrosinha. Aí é melhor deixar separado, né? E aí eles viraram um casal. Tamanho dessa princesa, mamãe, olha que coisa mais linda essa carinha dela, de boazinha. Ela é muito boazinha, muito. Pena que eu não posso pegar direito porque ela tá buchuda. Quando nascer os bebezinhos deles, não se preocupem que eu vou mostrar aqui. Vem cá. Vou mostrar para vocês os bebezinhos quando nascerem desse casal mais delícia. E eles se dão super bem, se adoram. Infelizmente eu não consegui botar ele com os machinhos e ela com as fêmeazinhas. Então virou um casal. Vamos ver. Espero que ela seja boa mãe e que eles nasçam com bastante saúde, os bichinhos. Vou encerrar aqui assim, ó, com o Calife. Ó, esse nome já veio com ele. Ele já tinha esse nome quando me deram. Califinho. Orelhudo. Agora que ele tá perdendo medo, ele tinha um pouco de medo de mim. Agora ele não tem mais. Agora ele tá super bem. Ô saco. Adoro o Dongo Hairless, gente, adoro. Vira pra cá. Faz pose, Calife. Tchau, gente. Obrigada por ter chegado até aqui. Não esquece de dar um joinha no vídeo, tá bom? Se inscreve no canal.